Oi, eu sou a Jéssica, esse é o canal do Vinho e hoje é o último vídeo da série sobre degustação e é finalmente o vídeo em que eu vou falar sobre beber vinho. Então vamos lá, na hora de beber o seu vinho, fique atento primeiramente para reconhecer os mesmos aromas que você reconheceu na hora que você estava fazendo aquela análise olfativa da bebida. Lembra? Frutas vermelhas, frutas tropicais, especiarias. Você vai confirmar tudo isso no seu paladar. Então fica atento que esse é o primeiro passo. Bom, além disso, existem outras coisas que a gente analisa na hora de degustar um vinho. E uma delas é a acidez. Vinho precisa de acidez, porque senão ele fica ou muito enjoativo, ou às vezes muito seco demais, com muito tanino. O vinho precisa da acidez para ele ficar equilibrado. Bom, a acidez a gente sente nas laterais da nossa língua. Para fazer um teste, que eu aprendi alguns anos atrás, para saber o quanto de acidez, se o vinho possui bastante acidez ou se possui pouca acidez, é tomar um gole dessa bebida e deixar sua boca aberta por alguns segundos. Quanto mais você salivar, mais acidez esse vinho possui. Tem uvas que apresentam mais acidez do que outras, como por exemplo a Sauvignon Blanc e a Pinot Noir. Um outro elemento que a gente estuda também na hora de degustar um vinho é a doçura dessa bebida. A parte da nossa língua que percebe o doce é a ponta. Então, se um vinho é muito doce, se ele é muito seco ou se ele tá ali no meio campo, é a ponta da nossa língua quem vai nos dizer. Bom, e também tem o amargor, né? A gente percebe o amargo dos alimentos bem na parte de trás da nossa língua. E além disso, também a gente tem o famoso tanino que acompanha e é aí muito mais os vinhos tintos. E a gente percebe na nossa língua também quanto maior for a área que a nossa língua secar, quanto maior for a área que a nossa língua estiver seca, quer dizer que esse vinho tem mais tanino. Você pode sentir ele também na sua gengiva. Que é importante que quando você toma o primeiro gole de vinho, você deixe ele ficar um pouquinho ali na tua boca por alguns segundos antes de você engolir, para que você possa perceber todas essas características que um vinho tem. E olha, eu vou te falar que você vai ter uma surpresa, porque sempre aparece alguma coisa diferente, sempre tem algo bacana. Como eu disse, vinho depende de país, de produtor, não importa que seja a mesma uva, sempre vai ter alguma coisinha diferente para a gente aprender. Isso, essa foi a série de vídeos sobre degustação. Como eu disse bem no começo, degustar é uma coisa, beber é outra. Degustar é ótimo, a gente aprende muito sobre um vinho, mas não dá pra gente degustar em todos os lugares, em todos os momentos, senão a gente acaba virando um baita de um chato e as pessoas vão acabar até evitando de tomar vinho ao seu lado. Então, vamos beber vinho de vez em quando e, obviamente, degustar de vez em quando também. É isso, espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, clique em curtir. Se você ainda não se inscreveu no canal do Vinho, se inscreva. Obrigada! Tchau! Coisas que a gente analisa na. Fica ruim, né? Identificar aquilo que você já identificou na hora da sua.